Você acorda com o som de galinhas e a claridade cinzenta filtrada pela palha do telhado. O século XIII ainda vive em silêncio e poeira. Seus pés tocam o chão de terra batida, e antes mesmo de abrir a porta, você sente que há algo diferente. No ar, não é profecia nem milagre, é só um pressentimento. O tipo de coisa que acontece quando alguém aparece e não sai mais da sua cabeça. Você não sabe o nome dela, nunca ouviu sua voz direito, mas desde o dia da feira quando os Orros se cruzaram por acaso entre barris de cebolas e maçãs, algo mudou. Você tenta não dar importância, tenta manter a rotina menos moer o trigo, ajudar na estalagem Kerriger baldes, mas o pensamento volta. Como o cheiro persistente de lenha molhada no inverno, as mãos repetem o trabalho, mas a mente escapa, vagueia, até o instante em que aquele olhar aconteceu. Um instante que parece durar até agora. Na vila, todo gesto é observado. A vizinha fofoqueira, o ferreiro mal-humorado, o padre com olhar de julgamento. Todos têm olhos, mas poucos têm alma para entender o que nasce quando dois olhares se reconhecem. Tudo aqui se mistura. Poeira, cheiro de palha, conversas baixas, e a sensação de que cada passo seu pode ser notícia, mas mesmo assim, você não consegue se conter. Cada vez que atravessa a praça, seu olhar procura por ela. O tempo anda devagar nesse lugar, mas dentro de você, o pensamento corre, constrói futuros improváveis, refaz diálogos que nunca aconteceram, e transforma gestos simples em promessas silenciosas. O olhar dela foi mais do que um acaso. Foi como se tivesse parado o tempo, só para mostrar que alguma coisa nova estava começando, mesmo que ninguém tivesse dito uma palavra, talvez a mano. Você a veja de novo ou talvez não. E é isso que te mantém inquieto, entre o que pode ser e o que talvez nunca seja. Você segue o dia, com a leve impressão de que a vila inteira é só um pano de fundo para aquela lembrança que insiste em não ir embora. Não é amor. É curiosidade que você acorda mais cedo, como se a expectativa de reencontrar aquele olhar estivesse plantada no fundo dos seus sonhos. O sol mal apareceu, e você já está na praça central. Como quem precisa encontrar uma desculpa qualquer para estar ali. Seu corpo finge normalidade, mas seus olhos não escondem. Estão em busca de alguém. Ela aparece entre dois mercadores que discutem o preço de uma corda, e por um instante, o mundo volta a fazer sentido. Não há acenos, nem palavras, apenas a confirmação de que ela está ali, viva, presente, próxima, o bastante para ser real, mas distante o suficiente para ser inalcançável. Você tenta parecer ocupado, ajuda uma senhora a levantar um cesto, troca palavras com o padeiro, mas não se afasta. Cada passo dela é uma frase não dita, cada movimento, um convite que talvez só você ouça. Naquele tempo, ninguém falava de sentimentos. Sentir era perigoso, desejar era silencioso, e mesmo o desejo tinha que aprender a viver escondido entre rituais diários e compromissos obrigatórios. Mas ainda assim, você deseja. A curiosidade cresce. Não como chama, mas como brasa. Uma brasa que não queima, mas aquece. Que não grita, mas permanece. Você quer saber seu nome, sua voz, sua história, mas não sabe como. Em um mundo onde cada palavra pesa, o silêncio se torna sua única estratégia. Ela olha para você e dessa vez segura o olhar por um segundo a mais, um segundo que vale o dia inteiro. Você desvia, não por vergonha, mas por não saber o que fazer com tanta intensidade em tão pouco tempo. Não é amor, ainda. É curiosidade e interesse, desejo de saber mais, do ver do novo, de entender o que aquele olhar quer dizer, ou talvez só de continuar sentindo essa presença que transforma seus dias comuns em lembranças extraordinárias. E no fim do dia, ao voltar para casa, seus pés domem, suas mãos estão sujas de terra, mas seu pensamento segue limpo, intacto, habitado por ela. A dança que nunca acontece. É dia de festa na vila. Os sinos tocam mais cedo. O cheiro de assado invade as vielas e as barracas dobram de tamanho, oferecendo mais cor, mais barulho, mais promessas de distração. Você veste sua melhor túnica, que ainda assim carrega o cheiro de semanas sem banho quente. Mas hoje isso pouco importa. Algo no há. Uma expectativa que não está no calendário, mas pulsa dentro de você. Ela está lá, como previsto, perto da barraca de frutas secas, rindo com alguém que você não conhece. Mas o riso dela chega até você como uma melodia desafinada, que mesmo assim, você escutaria 1000 vezes. Você se aproxima devagar, tentando parecer desinteressado,
mas cada passo te denuncia e antes que perceba. Vocês estão a apenas alguns metros. Alguém convida as pessoas a dançar. Um músico desafinado começa a tocar uma viela. E os casais se formam entre rodopios e passos desajeitados. Você pensa em convidá-la. Imagina como seria estender a mão. Como ela reagiria. Se aceitaria. Se riria de você. Mas seu corpo não se move. As palavras travam na garganta como se o tempo ali fosse regido por leis que não permitem esse tipo de coragem. Ela dança com outro. E você observa. Não com raiva, mas com uma pontada de vazio que se espalha devagar, como uma fogueira que apaga sem vento. Você tenta disfarçar, ajuda a carregar barris, conversa com o padeiro, mas tudo parece barulho de fundo, como se o centro do mundo estivesse alguns passos à frente de você, dançando com outro. E mesmo assim, ela olha para você no meio da dança, um olhar rápido, que talvez fosse só distração, mas que para você significa mais do que qualquer toque. O olhar diz: eu sei que você está aí. E isso, mesmo sem convite, mesmo sem dança, te prende àquele momento. A festa continua. A música sobe e desce. O vinho escorre. As risadas aumentam. Mas dentro de você há um silêncio. O silêncio de quem quis dançar, mas ficou parado. Não por medo do passo, mas por medo da recusa. E ao fim da noite, quando todos vão embora, e a vila adormece sob um céu nublado, você volta para casa com um corpo cansado e um coração em espera, esperando que um dia, talvez, seja você o escolhido na próxima dança. Sinais que só você vê. Os dias passam como páginas rasgadas de um livro que ninguém mais lê. Mas você lembra de cada detalhe, cada lugar onde ela esteve. Cada vez que seus caminhos quase se tocaram. Como se o universo brincasse com o destino. Só para ver até onde vai sua paciência. Você começa a notar padrões, rotinas, sinais, que ninguém mais percebe, mas que para você são como cartas não enviadas. Ela sempre aparece perto da fonte no final da tarde. Com um balde de cobre nas mãos e um lenço na cabeça, você, por coincidência ou escolha, sempre está por ali também, carregando sacos de farinha, varrendo a entrada da estalagem. Qualquer desculpa para estar por perto não rapolevres entre vocês, mas há silêncios tão densos que parecem dizer mais do que qualquer conversa. Um dia, ela deixa cair uma maçã, e você se abaixa rápido para pegar. Seus dedos quase se tocam, e aquele quase vale mais do que o objeto em si. Ela agradece com um gesto leve de cabeça, e aquele gesto te acompanha pelo resto do dia, como uma canção que não sai da cabeça. Você começa a ver beleza em coisas que antes eram invisíveis, no jeito como ela segura o balde, na forma como seu pé risca o chão enquanto espera na fila do padeiro. Você vê poesia até no silêncio entre um olhar e outro. É como se o tempo inteiro ela estivesse te dizendo alguma coisa, mas usando uma linguagem que só você entende. As pessoas ao redor não notam nada, ou fingem não notar, afinal, todos têm seus próprios silêncios para administrar. E talvez isso seja melhor assim, porque se alguém desconfiasse, as perguntas começariam, as regras viriam, e tudo que existe agora, esse frágil fio de conexão entre vocês, poderia desaparecer. Você aprende a esperar pelos momentos certos, pelos olhares furtivos, pelos gestos pequenos que dizem eu te vi. Aprende que nessa vila onde tudo parece igual, todos os dias, há coisas que mudam mesmo sem ninguém perceber. E a maior de todas é a forma como você passou a olhar o mundo, desde que começou a vê-lo através dos olhos dela. Quando o silêncio diz, sim, os dias agora têm um ritmo novo. Como uma música que você aprendeu sem perceber, cada tarefa rotineira menos carregar água. Separar grãos em Pilherlenha parece feita com mais cuidado, porque há uma chance, mesmo que pequena, de cruzar com ela, e se isso acontecer, tudo precisa estar no lugar, até sua postura. Você começa a perceber como o silêncio pode ser uma linguagem, um acordo, sem palavras que se repete, como um ritual. Entre vocês dois, às vezes é um aceno discreto, outras vezes um simples parar de andar quando ela passa, como se o tempo cedesse espaço à presença dela. E ela retribui, com pequenos gestos que talvez pareçam nada para os outros, mas para você são tudo. Hoje, por exemplo, ela passou pelo mercado e deixou uma flor entre os legumes, perto do cesto de raízes que você costuma organizar. Nenhuma palavra a sua florole, como um bilhete escrito com um coração. Você a vê mais tarde e ela não diz nada, mas seus olhos brilham por um segundo a mais. E nesse segundo tudo está dito. Você começa a carregar esse segredo como quem carrega um talismã, algo que te protege da brutalidade do mundo ao redor,
Porque nesse tempo, nesse século onde o frio e a fome são mais constantes que qualquer esperança, o sentimento que nasce em silêncio é quase um milagre. Ninguém mais precisa saber. O mundo lá fora continua duro. As carroças continuam quebrando no meio do caminho. Os nobres continuam cobrando impostos. Mas entre vocês, há esse pacto mudo. Esse olhar que diz estou aqui, sem prometer nada, mas oferecendo tudo. É curioso como, mesmo sem nunca terem se tocado, você se sente mais próximo dela do que de qualquer um que já te abraçou. Há algo puro nessa distância segura, nessa ausência de toque que cria desejo, mas também respeito. Nesse tempo, amar de longe é uma arte de sobrevivência. E ao fechar os olhos, deitado no colchão de palha que insiste em te espetar, você relembra cada gesto dela, como quem revê uma carta repetida, tentando encontrar algo novo entre as linhas. E ali, no escuro do seu canto, você sorri, porque, mesmo sem ouvir sua voz, ela falou com você hoje, com silêncio, mas falou. Se alguém descobrir, acaba. Você começa a sentir o peso do segredo, como se cada passo precisasse ser mais calculado, como se cada desvio de olhar pudesse virar um escândalo, porque agora, a frequência dos encontros silenciosos aumentou, e com isso também aumentou o risco. Os olhos curiosos da vila estão por toda parte, e mesmo o menor dos boatos pode virar corrente. Na feira, você cruza com ela e não disfarça tão bem quanto antes. Um garoto vê e ri. Faz um comentário qualquer que parece inofensivo, mas que, se chegar ao ouvido errado, pode colocar tudo a perder. Porque esse século não é feito de compreensão, é feito de normas, e as normas não aceitam bem os desvios. Você começa a evitar certos caminhos, muda seus horários, tudo para não parecer padrão demais, para despistar os olhos vigilantes dos que adoram uma história mal contada. Porque basta um sopro errado e o sentimento vira condenação. Se um padre souber, se um irmão mais velho souber, se uma amiga fofoqueira quiser se vingar, tudo acaba. Ela também percebe. Os olhares dela agora são mais curtos, mais tensos, mas ainda assim presentes. Você vê o medo crescer nos olhos dela. Não de você, mas do que o mundo poderia fazer com o que vocês construíram. E esse medo cria uma tensão nova. Um fio esticado que ameaça romper. Mesmo assim, vocês continuam, por teimosia, por desejo, ou por não saber mais como viver sem aquele instante do dia em que o mundo para, e os olhos se encontram, e uma escolha perigosa, mas que ainda parece valer a pena. Mas a cada dia, cresce a certeza de que tudo isso pode ruir com um comentário atravessado, com uma suposição levada à autoridade errada. Porque nesse tempo, um amor escondido é mais perigoso do que uma dívida com o senhor feudal. E você passa a noite acordado, ouvindo o ranger das madeiras, o latido distante dos cães e o silêncio entre os sons, pensando se amanhã tudo ainda estará de pé, se ela ainda estará ali, ou se o medo vai vencla, antes que vocês descubram o que realmente são, um para o outro. Quando o mundo gira contra você na vila, tudo parece calmo, mas o silêncio entre as casas e as vielas guarda tempestades que ninguém vê. Um dia, você acorda com barulho de vozes exaltadas, e um pressentimento se instala como uma pedra no estômago. Há rumores, cochichos em voz alta, um nome dito com malícia, não dizem direto, mas você sente que algo escapou do segredo. Alguma ponta do véu foi levantada. Um feirante pergunta algo estranho, como quem quer parecer casual, mas sua voz carrega veneno. Você responde com cuidado, tentando esconder o tremor, mas dentro de você, o alarme soa alto. O perigo não é mais uma possibilidade. É uma presença, algo que se move pelas sombras da vila e observa cada passo seu. Você a vê menos agora. Os encontros se tornam raros. Ela evita passar pelos mesmos caminhos. Muda de lado quando percebe alguém observando. Os olhos dela estão mais duros, como se tivessem perdido a inocência. Mas ainda há algo ali, algo que resiste mesmo machucado. Numa manhã nublada, você encontra um pedaço de tecido preso em uma cerca. É da manga dela. Você reconhece o bordado. Aquilo te acerta como um soco no peito, não pelo tecido, mas pelo que ele representa, um rastro, um pedido de socorro não dito. E naquele instante, você entende. Não é só sobre amor agora. É sobre proteger, sobre não deixar que ela carregue tudo sozinha. Você começa a arquitetar maneiras de salvá-la, mesmo sem saber exatamente do que. Porque nesse tempo, não era preciso um crime para ser punido. Bastava ser notado. Medo
e fugar você decide fugir. Não uma fuga literal ainda, mas uma fuga simbólica. Começa a se afastar da rotina da vila. Busca tarefas em áreas mais afastadas. Florestas, riachos, qualquer desculpa para sumir um pouco. E com isso, diminui os riscos de exposição, mas também aumenta o vazio dos dias sem vê-la. Cada tarefa longe da vila é feita com um misto de alívio e dor, porque apesar da segurança Voca sente que cada minuto longe dela também é uma chance perdida. O tempo longe começa a se tornar sufocante, não pelo silêncio da natureza, mas pela ausência dela. Você ouve o vento entre as árvores e se pergunta se ela ainda está por lá. Se continua tentando proteger o que construíram em silêncio. Os encontros escassos agora viram relíquias, lembranças que você repete para si mesmo antes de dormir, como orações pagãs. Quando ela finalmente aparece entre as árvores, o coração bate mais alto que qualquer som da floresta. Ela surge com um rosto em parte coberto, olhos mais cansados, mas ainda com o mesmo brilho teimoso de quem não desistiu. O encontro é curto. Falam pouco, se olham muito. Ela segura sua mão por um segundo que parece eterno, e naquele toque, vocês dizem tudo o que não podem dizer em público. Tudo que o mundo proíbe, ali, naquele espaço entre árvores, longe dos olhos da vila. Vocês fazem um pacto, não de fuga, não de abandono, mas de permanência em silêncio, de continuar, mesmo sem ver, mesmo sem tocar. O tipo de promessa que só quem ama em segredo é capaz de entender, e vocês se separam com a certeza de que o sentimento resiste. Mesmo que o corpo não possa mais estar presente todos os dias. A última troca de olhares os dias seguintes são silenciosos, quase mortos. A vila continua sua dança habitual de barulho e rotina, mas você sente como se tivesse sido retirado da melodia. Vive de modo automático, esperando que algo aconteça, mas o que vem não é o que você esperava. Num dia de feira, quando o sol castiga mais do que aquece, ela passa por você. Não há sorrisos na Orra Sinaise. Os olhos baixos, o lenço mais apertado na cabeça, o andar apressado como se carregasse o mundo. Você quase não a reconhece, mas o coração reconhece antes do olhar. No último instante, ela vira o rosto e te vê. Um segundo, um único segundo, mas um olhar que grita, que pede desculpa, que agradece, que se despede. E naquele momento, você entende que algo mudou para sempre, que talvez seja a última vez, que tudo o que viveram até ali não poderá continuar, não por escolha, mas por sobrevivência. Você sente vontade de correr, de chamá-la, de arriscar tudo, mas o corpo não obedece. Os pés grudam ao chão, e a multidão se move como um muro entre vocês, e ela desaparece entre as barracas, como se fosse uma miragem que o tempo finalmente decidiu apagar. Depois disso, o silêncio não é mais cúmplice, é um luto. Cada canto da vila parece zombar do que você perdeu. Cada som parece ecoar a ausência. E tudo o que resta é aquele último olhar, repetido 1000 vezes na mente, como um poema sem fim. O vazio dos dias iguais agora. O mundo voltou a ser só mundo. A vila parece mais fria, as cores mais desbotadas, como se tivesse perdido a parte que fazia tudo ter sentido. Os sons se tornam ruídos, a rotina, uma prisão. O tempo corre, mas não avança, como se a vida estivesse repetindo os mesmos dias. Sem esperar por novidade alguma, você tenta lembrar da voz dela, do riso, do cheiro, mas tudo começa a se misturar com o resto da vida, como tinta, escorrendo da memória. A saudade não é só do que foi, mas do que poderia ter sido. Cada rosto que passa é uma busca frustrada. Cada sombra é um engano. As pessoas voltam a falar com você normalmente. Os olhares deixam de ser inquisidores, como se tudo tivesse passado ou sido esquecido. Mas dentro de você, nada passou. Tudo está vivo. Apenas escondido Volca trabalhar, se alimenta, respira, mas não sente. A solidão não está em estar só. Está em saber que havia algo mais. Algo maior, que o mundo não quis permitir. Você começa a escrever pensamentos em pedaços de pergaminho velho. Coisas que nunca vai entregar a ninguém, mas que mantém a história viva, mesmo que só para você. Quando o tempo não apaga meses. Se passam, estações mudam, e a vila segue com sua eterna repetição. Mas ela continua em você, no gesto de uma lavadeira que lembra o jeito dela, no som de um riso que quase tem o mesmo tom, no cheiro de pão saindo do forno em dia nublado. Ela não volta, e você não a vê mais, mas nunca deixa de procurar. Você começa a perceber que amar alguém em silêncio cria raízes profundas, invisíveis, mas indestrutíveis. A saudade se transforma, deixa de doer como antes,
Mas ainda, queima em certos momentos como brasa, que nunca se apaga por completo. A vila ganha novas histórias, novos casais, novos boatos, mas nenhuma história te envolve como aquela, porque nenhuma exigiu tanto silêncio. Tonto que dado, tonto emorcalado. Você aprendeu a viver com a ausência, mas não a aceitá-la. Você aprendeu a disfarçar, mas não a esquecer. Cada vez que passa perto do local onde costumavam se encontrar, sente uma presença, como se algo de vocês tivesse permanecido preso ali, como se o tempo respeitasse aquele espaço. E isso, por mais doloroso que seja, também é conforto. Anos se passaram, mas ela nunca saiu de você às vezes ao cruzar a praça onde tudo começou. Você vê outros jovens sorrindo como vocês um dia sorriram. E isso te arranca um suspiro. Ela se foi. Talvez tenha partido para outra vila, talvez tenha sido levada pelo tempo, mas a lembrança permanece. Quando o vento sopra trazendo cheiro de lenha e ervas, você a sente ali, não como presença física, mas como memória que se recusa a desaparecer. E isso basta, porque certos amores não terminam, apenas mudam de forma, vivem escondidos entre gestos, entre silêncios. E se alguém pergunta sobre seu passado, você sorri e diz: houve um tempo onde amar era proibido, mas mesmo assim, nós amamos.